Nightmare vs Maxi. Óbvio de Carlos, no PC. Para quem viu as outras partes que não foram banidas. Milagrosamente. Por que não estás a estar contra o inferno? Porque o inferno é gay. Não. Devia ser o último. Não é gay, é o quê? É o teu restaurante, sim senhor. Olha ali, o inferno ali. Não. Não desbloqueaste? Não, é que eu desbloquear. Está a saber até quando está a seguir. Uma special round, é. Olha, eu perdi. Maxi, abanaça. Se o Luz isto vai já para isso. Por Deus. Se calhar ninguém vê vídeos de ninguém, mas se pensar, ah, estes gajos são tão bons, tipo, não vão fazer nada de mal. São tão boas pessoas que vou-lhes perdoar isto. Olha a metade da vida, já perdi isto, caralho. BOOM! Exato, porque eu. Perdeu o Maxi. Agora vê mais forte o jogo. Mais foi. Nuno! Diogo! Diogo! Ainda vai no segundo. Pois já vai, eu já estou a perder. Por isso que eu digo que vou perder. Ó, oh, que ó, trás! Chua. Empurrou-me e ganhou. Please, mãe. Já vou mostrar. Parece assim do nada. Perfeito. Ainda está a gravar. Ah, está aqui a jantar. Ainda tem hipóteses. Sim. É. Combate um round contra o Mitsurugi. Mitsurugizinho. É o mais forte do jogo. É mais forte, sim, mas. Voldo o quê? Vets, ataques especiais de Voldo. Nem sei jogar isto, é a primeira vez que eu estou a pegar nisto. Ou a segunda. Mais cocô. Passaste logo a primeira vez isto, foi? Ficar assim. Ok. Ter sorte. Não. O que é que vais fazer? Yulu! The moose is loose. O que é que vais fazer? Abusar! Que vergonha.